porque a Praça do Reggae ela acabou sendo criminalizada, né? Ela foi vista de uma maneira muito negativa. Por quê? Só tinha gente preta e favelada na Praça do Reggae. Então, assim, já houve um olhar bastante negativo do poder público com relação à Praça do Reggae. O Albino fala que a polícia estava constantemente lá dando dura na galera. Ele descreve no vídeo relatos da polícia cortando o dread de Rastafaris, né? Todo tipo de abordagem truculenta, né, para o público que ia para a Praça do Reggae. Então, e havia também há relatos de que a própria mídia ela meio que colocava a Praça do Reggae, colocava sempre uma dubiedade sobre a Praça do Reggae, como era um lugar de consumo de droga, um lugar em que tinha assalto, em lugar que era violência o tempo todo, né? Então, assim, desde a sua gênese, a Praça do Reggae ela acabou sendo marginalizada, né? Sempre vista de uma maneira pejorativa. E a porta de entrada para o Pelourinho. Ela é a porta de entrada para o Pelourinho de quem está vindo do Santo Antônio, de quem está vindo da Barroquinha, quem está subindo ali a ladeira do Taboão, né? Vindo do comércio. Verdade. Um bloco 100% de negros mesmo. Na linha de frente, todo o comando é de negro. Então, tem brancos que não aceitam muito isso. Ainda mais que a gente vem com a nossa música, que eleva o espírito, mandando o nosso povo levantar. Lá, fora a Babilônia, eu tenho filosofia, né? E na linha de frente está um Rastafari, está aí uma mulher preta. O sol ao amanhecer, a filosofia do projeto chamado Galaxá, onde tem vários artistas emergenciais que faz parte desse projeto. Uhum. Entre eles é o Paulo Pira, que está com a gente aqui, uhum, né? E fortalecendo tudo aquilo que é necessário e possível que o projeto aconteça. Então, se é para deixar uma mensagem para você, é que você tenha atitude, que você possa entender que você pode fazer. Ah, não tenho dinheiro, mas para que você tenha dinheiro? Se você não busca sabedoria, busque sabedoria para poder ter o dinheiro. Porque quando você tem a sabedoria, você põe o dinheiro para saber como fazer as coisas. E era assim, vai acontecer. Nesta cidade todo mundo é doxo. Homem, menino, menina, mulher. Irradia magia. Não me lembro de bairro que fosse mais irradiador, mais central do que o Santo Antônio. Por causa da própria centralidade geográfica. Era um entrecruzamento de várias direções culturais da cidade. Então muita coisa passava por aqui. Onde vinha lá do largo, passava aqui. Aqui era o ponto estratégico onde tinha que despongar. Conheci uma garota que era do barbalho, uma garota do barulho. Namorava um rapaz que era muito inteligente, um rapaz muito diferente. Thank you.
roda enseada, o madre vem peneirar, pra que não se leva nada, por isso é que eu vou sambar. Frei João do Boi que vadeia, versando com Dona Esté, é todos dois na pareia, o samba corre na veia, e seja o que Deus quiser. Clareou! Ninguém podia entrar ali, porque a casa não tinha chão, não tinha nada. A Boca. A Boca Centro de Artes tem como principais objetivos a promoção e produção das práticas artísticas. Fazer um som de confraternização. Quem samba fica, quem não samba vai... Educadora musical na disciplina Artes, tenho procurado desenvolver a musicalidade através da apreciação e do fazer musical, sempre permeados com atividades de criação artística. E com a pandemia, essa interação com o ambiente midiático e tecnológico tornou-se um apoio ainda mais importante para essas ações educacionais, tanto na sala de aula como na extensão.